canô do J. Dantas pegou o RN-041 e, posteriormente, uma estrada vicinal. Por volta de 10 horas desta quinta-feira, dia 8 de dezembro de 2022, onde foi registrado um acidente de moto. Ao chegar no local, observamos a presença de uma viatura da Polícia Rodoviária Estadual, que esteve no local do início ao fim da ocorrência. O acidente, tipo queda de moto, foi registrado por volta de 10 horas na comunidade de Clavinote, município de Lagoa Nova, e a Polícia Militar de Lagoa Nova foi quem acionou a PRE, ou seja, a Polícia Rodoviária Estadual, para isolar a via e colher todas as informações. Um fato bastante curioso é que minutos antes do sinistro, a vítima, que era agricultor, foi medicado no Hospital de Lagoa Nova após ser picado por uma abelha no qual é alérgico. Na volta para casa, sofre essa queda de moto e acabou perdendo a vida. Francisco Samuel da Sena Lopes, de 34 anos, residia no assentamento Serrano e estava retornando em sua motocicleta, uma Honda CG125 Titan de cor preta, ano 2009, para sua comunidade. Familiares, amigos e curiosos estiveram presentes no local, além da PRE, o ITEP e a Polícia Civil se fizeram presente para remover o corpo e colher mais informações. A motocicleta estava em atraso há cerca de 10 anos e o condutor não era habilitado. Não se sabe o que motivou a queda, contudo, é provável que Francisco estivesse pilotando em uma velocidade acima do recomendado devido às marcas da via. O nosso canal lamenta profundamente, mas essa perda de um jovem que tem um futuro pela frente, e sempre iremos nos colocar à disposição das autoridades de trânsito, das autoridades competentes, para que possamos divulgar cada dia mais a necessidade da preservação da vida. E lamentamos a perda desse jovem e ficamos solidários com os familiares enlutados neste momento.